torcedor acredite em mim, né? Acredite no meu potencial. E vou fazer de tudo para agarrar essa chance, essa oportunidade. E a confiança do torcedor eu creio que vem com o tempo. Acho que é tudo muito bonito, tá no São Paulo, mas acho que enquanto não acontecer o primeiro jogo, eu confio muito no meu futebol. Enquanto não acontecer o primeiro jogo, acho que a desconfiança ainda vai existir.